E por muitas vezes a vacinação no drive-thru do Passeio das Águas ficou parada. O motivo? A falta de um equipamento para refrigerar as doses de Pfizer. Mas isso mudou e Goiânia começa hoje a imunizar pessoas com esta vacina no drive-thru. No drive-thru do Passeio das Águas, a novidade é a instalação de salas climatizadas. Ambiente que, segundo a Pfizer, fabricante de um imunizante, garante temperatura adequada para aplicação, no máximo 21 graus. A instalação dos módulos agora garante que o drive possa realizar qualquer tipo de vacina. Antes, o drive estava limitado à realização de vacinas que não necessitavam de ambiente climatizado e refrigerado. Nessa situação agora, além de todas as salas climatizadas que existem já, próprias de vacinação do município, nós ampliamos ainda mais a capacidade do drive em funcionar com qualquer tipo de vacina. Isso agiliza a vacinação e amplia o acesso da população à vacinação. Gabriel não sabia dessa novidade, mas disse que gostou e ficou feliz por se vacinar. Nossa senhora, acordei, foi 4h30 da manhã. Esperando ansiedade para chegar agora. Agora é correr, arrumar para ir trabalhar, né? São 4 módulos que permitem atender entre 8 e 10 pessoas de uma vez. O cidadão desce do carro, apresenta o cartão e recebe sua dose. Com esse reforço, Goiânia garante a manutenção do ritmo de vacinação. A cidade tem hoje 25 postos funcionando até às 5 da tarde. Lembrando que aqui no Shopping Passeio das Águas não é preciso fazer agendamento. Mas é importante não deixar para a última hora. Serão distribuídas apenas 2.000 senhas por dia. Com essa nova condição, a Secretaria de Saúde espera reduzir a possibilidade de interrupção na campanha. O grande objetivo é, chegou a vacina em Goiânia agora, seja ela qual for, não precisamos mais interromper o drive aqui do Passeio das Águas. Até agora, Goiânia tem 65% da população vacinada com a primeira dose. Podem se vacinar pessoas com 25 anos ou mais. Para mim significa a minha segurança e a segurança de todos, né? Porque eu atendo muitas pessoas, eu trabalho com o público. E também na minha família está todo mundo, né, se vacinando. Então, para mim, significa segurança e saúde.